cheiro de milho verde no ar. É tão bonito o colorido dos balões. Nessa fogueira a gente aquece o mundo inteiro. No coração mais de 1 milhão de emoções. Ela de dama e ele todo cavalheiro. Caminho da roça grande, roda e balanceio. Tem Santo Antônio, tem São João e tem São Pedro. Já tô ouvindo a Lavantu e a Narriê. Vem, vem brincar, dançar quadrilha e ver o céu se iluminar. Agora para nossa aula de hoje. Hoje vamos falar de mais um dos elementos que compõem os festejos juninos. Vamos falar da fogueira. Um dos símbolos das festas juninas é a fogueira, criança. Hoje é muito utilizada para se aquecer e, claro, assar aquele milho gostoso. A fogueira teve origem há mais de 2000 anos. Na época funcionou como um WhatsApp antigo. Isso porque, para os cristãos, a história diz que Maria, a mãe de Jesus, queria ficar informada quando Isabel, sua prima, desse à luz a um menino. São João Batista, esse é o nome desse menino. Assim que ele nasceu, uma fogueira foi acesa e então Maria, de longe, ficou informada sobre o acontecimento. Por isso mesmo, a fogueira é um dos grandes símbolos dos festejos juninos, que pode aparecer em 3 formatos: com a base quadrada em homenagem a Santo Antônio, redonda em referência a São João, e a de São Pedro com base triangular. Crianças, seja qual for o tipo, o importante é não deixar de saborear aquele tradicional milho assado na brasa. Hoje eu trago para vocês um artista mundialmente conhecido. Ele é brasileiro, nasceu no interior de São Paulo, numa cidade chamada Brodowski, em 30 de dezembro de 1903. O nome dele é... Abra os ouvidos! Cândido Torquato Portinari, ou, para sua mãe e seu pai, Candinho, ou como ele assinava em suas pinturas, Cândido Portinari. O nome do seu pai é Giovan Battista Portinari e da sua mãe, Dominica Torquato. São 2 italianos que vieram para o Brasil para trabalhar na Fazenda Santa Rosa. Eles tiveram Cândido Portinari, uma fazenda de café típica de São Paulo da época. Cândido Torquato Portinari começou a fazer seus trabalhos ainda criança, ainda pequenininho. Exatamente isso. Ele fez sua primeira obra retratando o avô, que era músico local, maestro daquela região, tocava instrumentos, e ele desenhou o avô. Quando a mãe viu aquilo, disse: minha nossa, esse menino tem talento. E aí mandou ele para o Rio de Janeiro para estudar. Chegando no Rio de Janeiro, ele se desenvolveu, começou a pintar, começou a ser conhecido e ele participa de um concurso. E nesse concurso ele ganha uma passagem para ir à Europa estudar. Lá, quando ele chega na Europa, ele começa a estudar, desenvolver seus trabalhos e conhece também outros artistas que vão influenciar a obra. Só que o tempo passou e Cândido Portinari sentiu saudade do Brasil e resolve voltar ao Brasil. Chegando aqui, ele começa a usar mais cores em suas obras, começa a explorar as cores possíveis nos seus trabalhos, nas suas pinturas, nos seus desenhos. Ele também começa a pintar os trabalhadores locais, começa a pintar as festas populares, inclusive as festas juninas que nós vamos estar vendo aqui durante esse mês de junho.
Ele também, crianças, pinta uma coisa bem legal, que são as brincadeiras de criança. Ele pinta várias obras com temas voltados para a criança. Peão, brincadeira do peão, pega-pega, corre-corre, pipa. O que você pensar de brincadeira de criança, Cândido Portinari retrata. Cândido Portinari, antes de morrer em 1962, aos 58 anos de idade, no dia 6 de fevereiro, antes dessa data, um ano antes, ele pinta uma obra que ficou conhecida mundialmente. E está na ONU, o nome da obra, Guerra e Paz. Olha ela aqui. Essa obra aí é uma obra conhecida mundialmente, feita por esse brasileiro, Cândido Torquato Portinari. Cândido Portinari deixa um legado aí de mais de 3.000 obras espalhadas pelo Brasil e pelo mundo. Sem falar nos murais. Essa foi um pouquinho da nossa história de Cândido Torquato Portinari. Vamos agora para a nossa aula prática, tá? E na nossa aula prática de hoje nós vamos fazer uma fogueira, usando recorte, colagem e desenho. Olha só a fogueira que nós vamos fazer. Fiz até um modelo aqui para vocês já darem uma olhadinha. Olha só, tá vendo? Então já separa aí os materiais: a cola, a tesoura, o papel branco para poder colar em cima, um papel colorido, papel que você tiver na sua casa. E vamos também precisar, olha, de papel nessa cor, olha, marrom. Ah, tio Roger, eu não tenho esse papel, esse aqui eu peguei até numa loja. Eu não tenho a cor desse papel. Não se preocupe que eu vou mostrar para vocês como nós vamos fazer. Então, para isso vamos precisar do papel. Deixa eu pegar aqui, ó. Olha, o papel ofício, tá? Mas pode ser o papel que você tiver aí na sua casa. Beleza, vamos precisar da cola, da tesoura, do giz de cera, olha, ou lápis de madeirinha, ou canetinha, tá? Vamos precisar de papel, vamos precisar também desse tipo de papel marronzinho, tá? Papel reciclado. Beleza, para fazermos a nossa atividade de atividade. Primeiro nós vamos pegar o papel, tá? Olha, e vamos fazer tiras nele, ó. Fazer algumas tiras, mais ou menos um dedo assim, de largura. Aqui vai fazer que será o tronco, tá? O tronco, a madeira que representará a fogueira. Beleza? Já cortei aqui uma tira, vou dobrar ao meio e vou cortar. Olha, e vou cortar mais uma vez, pronto. Está se formando um tronco aqui, né? E a fogueira vai se formar. Olha só o tipo de fogueira que eu estou fazendo. Ah, vamos botar mais, bora. Tá com pouca madeira essa fogueira. O fogo vai se acabar logo. Olha só. Beleza, pode botar mais. Ah, tio Roger, eu não tenho esse papel, mamãe não tem também. Não se preocupa, vai pegar um outro papel, ó, e vai pintar de marrom. Pegar o marrom e vai, olha, pintar, tá? Olha só. E aí pinta de marrom. Quebrou meu lápis. Aí vai cortar. Pinta a folha toda, tá? Aqui no meu caso é porque eu já tenho marrom ali, então vou pegar só essa parte aqui, como exemplo. Pronto, olha lá. Quase igual, né? Vai recortar também, vai recortar também, vai recortar também e vai recortar também. Beleza, vamos agora para a segunda parte. Segunda parte é colar, tá? Olha. Olha. E aí vai usando a criatividade, tá? Isso.
agora vem a parte do desenho, tá? Eu vou usar essas três cores aqui, laranja, amarelo e vermelho. Imagem do fogo, beleza? Então vamos lá, vou começar com o amarelo. Olha só, tá? A pinturinha aqui com amarelo. Mas também pode fazer do seu jeito aí, aqui é só uma ideia, tá? Olha, um pouco de vermelho, laranja, beleza? Ah, tio Roger, eu quero fazer um detalhe de madeira mesmo, mas você pode usar a canetinha, fica parecendo um tronco mesmo, né? Tá vendo, crianças? Olha. Ficou melhor, né? Tá vendo? Dá o ar de madeira mesmo, de tronco, né? Tá vendo? Você também com a canetinha, você pode estar desenhando aqui, olha, as bandeirinhas, tá? Faz um barbante e aí desenha as bandeirinhas. Pode pintar as bandeirinhas, vai experimentando, vai desenhando, tá? Assim como o Portinari fez nas suas obras, vários desenhos. Pode fazer um balão aqui, ó. Um balão triângulo e outro triângulo, olha só. Tá vendo, ó? Pode pintar o balão, tá? Tá? Você também pode estar pegando papel colorido ou pintando também papel e fazer bandeirinhas. Lembra como fizemos aí em Alfredo Wolff? Exatamente, vai fazendo bandeirinhas e pode estar colando, tá? Olha só. Pode também colar as bandeirinhas, tá? Em vez de desenhar. Então, tem várias possibilidades. Beleza? Pode desenhar aqui, olha, o chão aqui, tá? Pode desenhar outras coisas aqui, pode desenhar o pessoal dançando quadrilha. Aí a criatividade vai de cada um de vocês. Belezinho? Junino! Tchau, tchau pra você! Tchau, até a próxima aula! Tchau, tchau! Olá, crianças! Tudo bem? A nossa dica junina de hoje é a confecção desses balões. Olha só! Olha que você pode estar pendurando aí em algum lugar da sua casa para decorar para esse mês maravilhoso, o mês de junho, o mês dos festejos juninos. Para fazer esse balão vamos precisar de papel, tesoura, cola, tá? Pode ser que também cola em bastão. Vamos precisar, como eu falei, dos papéis aqui, ó. Pode ser o papel que você tiver, pode ser papel de presente também. Então, vamos começar a confecção. Então, crianças, para confeccionarmos um balão desse aqui é super simples e vocês vão ver agora, tá? Primeiro vamos pegar o papel, vai dobrar ao meio, tá? Dobra o papel ao meio e vai fazer cortes aqui, tá? Vai cortar aqui, pá. Cortes de mais ou menos um dedo, tá? Ó. Um dedo, beleza? Você pode até usar o lápis para marcar, tá? Olha. Bota o dedo e marca. Bota o dedo e marca. Bota o dedo e marca. Bota o dedo e marca, ó. Tá vendo? Olha, bota o dedo e marca onde você vai cortar. Você vai cortar em cima do rabisco do lápis, tá? Da marcação. Olha só. Beleza? Tendo feito isso, você vai chegar aqui e vai cortar. Olha.
Opa, fui muito ali. Vou chegar lá perto dele. Olha. Se mais largo também podem fazer, tá? Botei aqui um dedo padrão, mas vocês podem estar botando 2, 3, fica a seu critério. Pronto. Depois que cortar, você vai abrir. Olha só, vai estar tudo assim. E é o que nós vamos fazer agora? Nós vamos, olha, enrolar, tá? Vamos enrolar. Vamos pegar essa extremidade aqui e juntar com essa daqui, tá? Vou botar cola. Vou botar um pouquinho de cola. Tá? E vou colar agora. Aqui, aqui. Olha só. Segura uns minutinhos para secar. Tá? E daqui a pouco o balão já vai estar, ó. Pronto, tá vendo? O balão já pronto. Agora precisamos de uma tira aqui, para poder ter como pendurar o balão. Tive aqui um pedaço de papel, que eu já tenho aqui um pedaço de papel. Você pode estar reaproveitando o papel também que você tenha, tá? E vamos estar colocando cola na pontinha. E vamos estar colando aqui dentro, olha. Assim e assim. Segura um pouquinho para secar. E está pronto o nosso balão de São João. Beleza? Para decorar aí as festas, decorar as casas. Esse ano vai ter muita festa devido ao coronavírus. Mas olha só os nossos balões aí. E você pode estar fazendo muitos e muitos e muitos, até dar de presente. Tá? Então, crianças, aí estão os nossos balões, tá? O que nós confeccionamos agora. E os meus outros aqui, tá? Agora é só amarrar o barbante, amarrar uma linha, tá? E decorar a sua casa. Então, crianças, essa é a nossa super dica de hoje e até a próxima. Tchau, tchau para vocês. Tchau, tchau.